lá, todos parentes, né, todos irmãos, todos amigos, né, todos Chai, Chaná, Alivu, né, Xavu. É, meu nome é Xawankaya Xawandawa, eu sou descendente do tronco pano, né, da etnia Xawandawa, o povo Arara, que mora aqui na região do Juruá, distribuído em 4 terras indígenas. Eu pertenço ao povo que mora na terra indígena chamada Igarapé Humaitá. Eu sou um jovem, né, que tem cultivado a cultura e recebido os ensinamentos desde jovem, né, aos 7 anos de idade. Meu avô, né, com meus tios e minha mãe, né, já trabalhavam com a medicina sagrada, né, dos nossos ancestrais, nossos pajés. Então eu vim cultivando esse conhecimento da nossa geração, o conhecimento, né, das medicinas sagradas, das medicinas ancestrais, das medicinas de cura, né, das medicinas de poder. Então eu tenho, né, dedicado, né, junto com o meu povo, né, junto com os guardiões do conhecimento originário do nosso povo Xawandawa, né, cultivado esse conhecimento da origem tradicional do nosso povo Xawandawa, e através da nossa medicina sagrada, né, recebendo a cura, né, e transmitindo essa força através dos cânticos sagrados também, dos rezos sagrados. Eu sou um líder, né, também aqui da região do Juruá, sou secretário da Organização dos Povos Indígenas do Rio Juruá, né, atuo nessa região com os 11 povos da nossa região, da nossa bacia do Rio Juruá. Né, atualmente a gente tem trabalhado junto com os outros líderes espirituais para nós ter a garantia do nosso direito de uso da nossa medicina sagrada, né, do nosso rapé, da nossa sananga, da nossa ayahuasca, né, dos nossos conhecimentos ancestrais que a gente tem, né, dedicado, né, e cultivado, né, e zelado ao longo da nossa trajetória, né. Então o povo Xawandawa é um povo que tem esse conhecimento originário, assim como todos os outros povos, todas as outras etnias também têm seus conhecimentos tradicionais, né, com as medicinas sagradas. Então a gente vem nessa formação da dieta. É importante, né, cada medicina tem as suas dietas, né, para poder receber a cura. Né. Tem medicina que você pode passar o rapé, né, por exemplo, tem rapé que você usa no dia a dia, né, durante o dia, para você trabalhar, que dá força para você trabalhar. E tem outras medicinas que usamos no rapé também, que já você já usa, né, nos trabalhos espiritual, que dá força para você cantar, conectar com os seres sagrados, com os ancestrais também, para trazer essa força. E tem outras medicinas que traz para tirar o cansaço, tirar a dor de cabeça, tirar a panema, como as pessoas falam, né? Isso é muito importante. Todas as medicinas vêm nesse equilíbrio, né? De trazer o equilíbrio da gente, do guerreiro, né? Do iorá, do índio, né? Poder trabalhar. Porque a medicina de cura, o conhecimento, é como uma água que sacia todas as sedes, né? É como um remédio que cura todas as dores. Então, é para todos aqueles que precisar. Então, o rapé é o rupusuti. Rupusuti rauti no xinã, uinti, minxará, bapurusu, xinã, xará. Né? Que é para trazer amor no coração, trazer um pensamento firme, né? Trazer alegria, né, trazer felicidade, né, para todos aqueles que conhecer essa medicina. Então, todo aquele que conhecer essa medicina, ele vai se curar, vai ajudar ele, né, a fortalecer, a trabalhar, né, a manter sempre a saúde, né, manter sempre firme, forte, né, para vencer as batalhas do dia a dia. Então, a nossa medicina sagrada é assim, né, que a gente trabalha, né, dentro da dieta, dentro do conhecimento. Primeiramente, dentro do respeito. Primeiramente, tem que respeitar a mãe natureza, né? Para poder receber a cura, receber a medicina, né? Receber, né, as bênçãos divinas, né? Que tudo é da mãe natureza, né? Nós também somos natureza. Nós somos filhos da terra, somos filhos da natureza. Então, nós temos essa conexão, né? Junto com a mãe terra. Nossa Pachamama. Xará? Xará, meus chai, meus irmãos. Então, mais uma vez, né, aqui é Xawankaya, né, Xawandawa. E para aqueles irmãos, né, que sinta a necessidade, que sinta o chamado também, e que queira, né, consagrar a nossa medicina, né, sentir nossa força, sentir a energia da nossa medicina sagrada, ele pode consultar, né,
através da nossa parceria, né, com o Jai France, né, Medicina Sagrada, e Circle Connect, né, que é a conexão sagrada, e a Quarta Visão também, que é o site também que está, né, em parceria com nós, né, com o Chama Caiá, Chama Dao, nosso centro Iracaiá, né, você pode encontrar através do site, através dos contatos que vai estar também abaixo, né, no nosso slide também de divulgação, e seja bem-vindo aí.